Muita atenção para o alfabeto, letras, sílabas e a palavra. Primeira letra do alfabeto, letra A. Abelha, A. B, E. L, H, A. A abelha tem três sílabas, A, B, L, A. Abelha. Letra B. B. Bola. B. O. L. A. Bola tem quatro letras e duas sílabas. Bo. Lá. Bola. Bola começa com a letra B. Letra C. Cobra. C. O. B. R. A. Cinco letras. Cobra tem duas sílabas. Co. Bra. Cobra. A palavra cobra começa com a letra C. Letra D. Dado. D. A. D. O. Dado tem quatro letras. Dado tem duas sílabas. Da. Do. Dado. A palavra dado começa com a letra D. Ema. Ema. E. M. A. A palavra ema tem três letras e tem duas sílabas. E. Ma. Ema. A palavra ema começa com a letra E. F. Letra F. Foca. F. O. C. A. Foca tem quatro letras e duas sílabas. Fo. Ca. Foca. A palavra foca começa com a letra F. G. Gato. G. A. T. O. A palavra gato tem quatro letras e tem duas sílabas. Ga. To. Gato. A palavra gato começa com a letra G. Hiena. H. H. I. E. N. A. A palavra hiena tem cinco letras e três sílabas. I, E, na. Hiena. A palavra hiena começa com a letra H. I. Iguana. I, G, U, A, N. Iguana. A palavra iguana tem seis letras e três sílabas. I-guana. Iguana. A palavra iguana começa com a letra I. J de jacaré. J, A, C. A, R, E. A palavra jacaré tem seis letras e três sílabas. Já. Ca. Ré. Jacaré. Jacaré começa com a letra J. K. Kiwi. K. I. W. I. Kiwi tem quatro letras e duas sílabas.
Que? Ui. Kiwi. Kiwi começa com a letra K. L. Lua. L. U. A. Lua tem 3 letras e 2 sílabas. Lu. A. Lua. A palavra lua começa com a letra L. M. Milho. M. I. L. H. O. A palavra milho tem 5 letras e 2 sílabas. Milho. Milho. A palavra milho começa com a letra M. N. Navio. N. A. V. I. O. Navio tem 5 letras e 3 sílabas. Na. Vi. O. Navio. Navio começa com a letra N. Olho. O. O. L. H. O. Olho tem 4 letras e 2 sílabas. O. Lho. Olho. A palavra olho começa com a letra O. P. De pato. P. A. T. O. A palavra pato tem 4 letras e 2 sílabas. Pa. To. Pato. A palavra pato começa com a letra P. Quati. A letra Q. Q. U. A. T. I. Quati tem 5 letras e 2 sílabas. Qua. Ti. Quati. A palavra quati começa com a letra Q. R. De rato. R. A. T. O. A palavra rato tem 4 letras. E a palavra rato tem 2 sílabas. Ra. To. Rato. Rato começa com a letra R. S de sapo. S. S. A. P. O. A palavra sapo tem 4 letras e 2 sílabas. Sa. Po. A palavra sapo começa com a letra S. T de tatu. T. A. T. U. A palavra tatu tem 4 letras e 2 sílabas. Tá. Tu. Tatu. A palavra tatu começa com a letra T. Urso. Letra U. Urso. U. R. S. O. Urso tem 4 letras e 2 sílabas. Urso. Urso. A palavra urso começa com a letra U. Vaca. Letra V. V. A. C. A. Vaca.
a palavra vaca tem 4 letras e 2 sílabas. Vaca. Vaca. A palavra vaca começa com a letra W. Wombat. W. O. M. B. A. T. Wombat tem 6 letras e 2 sílabas. Wombat. Wombat. Wombat começa com a letra W. Xícara. Xícara. X. I. C. A. R. A. Xícara tem 6 letras e 3 sílabas. Xícara. Xícara. A palavra xícara começa com a letra X. Zebra. Z. Z. E. B. R. A. A palavra zebra tem 5 letras e tem 2 sílabas. Zebra. Zebra. A palavra zebra começa com a letra Z. Parabéns! Quanto você já aprendeu hoje?